Falando nisso, não é só entre a molecada do seriado que o Júnior anda com a cotação em alta. Se a maninha Sandes arrancou suspiros da marmanjada, agora é a vez do ex-adolescente assumir seu posto de galã e subir no tatame para nocautear o elenco feminino do programa. Tô vulnerável mesmo. Atenção, emissoras afiliadas do condomínio Mata Atlântica. Está aberta a temporada de flagrantes nas pegações do ilustre morador Júnior. Me reconhece essa aqui na minha sala, hein? Oi, Ju. Ai, desculpa, não sabia que estava acompanhada. Leila? Não adianta disfarçar que irmã mais velha não se engana. Yoko, Leila, você não mora sozinho, não, sabia? Sim, era só uma massagem. Tudo bem, a gente acredita. Mas vídeo show que se preza tira tudo a limpo. E nada melhor do que reunir esse trio de beldades para saber quem é a mais apaixonada pelo Júnior. Eu acho que ela é a única, assim, das três. É verdade, eu acho que ela é a única que gosta mesmo, que sabe? Isso? Que... Eu acho. A Yoko é completamente apaixonada pelo Júnior. A Yoko tem uma personalidade muito forte. Ela é meio brava com ele, mas ele gosta desse jeito maluquinho dela. Tem uma coisa, ela luta pelo que ela quer e ela sabe o que ela quer. É verdade, eu admiro minha personagem nesse ponto, mas não as coisas que ela faz pra conquistar. Agora, contem aqui ao pé do ouvido, como é que é beijar a boquinha do Júnior, hein? Beijinho, é beijinho técnico, não tem beijão. Beijinho, é, tudo, ainda mais aqui no programa, o beijinho é bem light. Beijinho, acabou. Eu faço questão de esclarecer que eu e nós somos apenas bons amigos, que o clima aqui nas gravações é muito legal, enfim. A gente tá sempre junto mesmo e eu acho que as pessoas acabam confundindo. Agora que tá tudo em pratos limpos, cada uma tem 30 segundos pra defender a sua personagem nessa disputa que promete esquentar. Calma aí, meninas, uma de cada vez. Ai, eu acho que Papai do Céu... Sabe o que faz? O que eu sinto por você, eu sinto que a nossa energia é muito parecida, a gente é muito igual. E a gente vai ficar junto. Porque a Layla, ela não quer nada com você, ela só quer estar do seu lado para ela ser famosa. Gafanhoto do meu coração. Está crescendo no meu peito uma doce ilusão. Um golpe perfeito, uma louca paixão. Um sentimento que sufoca como um mata-leão. Olha, Chu. Como futura garota do tempo, eu tenho que te dizer que se a gente ficar junto, você vai passar os dias mais ensolarados e felizes da sua vida comigo. Acho que é isso. Agora dê uma clicadinha no site do Vídeo Show e vote na declaração mais apaixonada. Você vai amar.